Quixeramobim, sertão do Ceará. Da união de Vicente Mendes Maciel e Maria Joaquina de Jesus, nascia em 13 de março de 1830, Antônio Vicente Mendes Maciel, que mais tarde ficaria conhecido como Antônio Conselheiro. Os Maciéis, família numerosa e de poucas posses, se envolveram em conflitos com os poderosos araújos. Foi uma longa e trágica luta que ficou célebre na história do Ceará. Pelo lado, eu me sinto muito alegre de ser pertencer à família de um herói, mas pelo outro, eu me sinto triste porque houve grande derramamento de sangue que não era para haver. Bom, Antônio Conselheiro era um menino que todos gostavam dele, muito estudioso, muito respeitador. A mãe dele morreu e o pai casou com outra mulher, e essa mulher, Madacha, judiou um pouco com Antônio Conselheiro. Mas ele suportou tudo. E ia para a escola todo dia. Ele gostava muito de ler a Bíblia e era apaixonado pela Bíblia e pela monarquia. O Brasil vivia um período marcado por grandes rebeliões populares contra o latifúndio, a escravidão negra e a monarquia, todas violentamente reprimidas. Aos 25 anos, Antônio perde o pai e 2 anos depois casa-se com Brasilina Laurentina de Lima. Quando ele saiu daqui, ele vendeu, liquidou seus negócios em Quixeramobim, vendeu a casa que ainda existe aqui na cidade. Aí foi tentar como rábula a vida lá pelo norte do estado. Muda constantemente de cidade e de profissão. Foi negociante, professor, caixeiro e advogado provisionado, ou advogado dos pobres, como o chamavam. Em 1861, morava em Ipu com Brasilina e 2 filhos. Mas um dia surpreendeu a mulher com um furriel que ele frequentava a casa em colóquios amorosos. Profundamente abatido, Antônio abandona tudo e se retira para a fazenda Tamboril, onde se dedica ao magistério. O relógio da saudade anda suspenso nas horas, só quem não ama e não sente, quando meu bem vai embora. Quando meu bem me visita, se estou doente, melhora, repita a mesma doença, quando meu bem vai embora. Minuto parece hora, hora me parece dia me parece ano, quando meu bem vai embora. Ele era poeta também, ele rimava. E a rima dele é pouca, mas eu aprendi. Antônio vai para Santa Quitéria e conhece Joana Imaginária, mulher meiga e mística que esculpia imagens de santos em barro e madeira. Com ela teve um filho chamado Joaquim Aprígio.
Nessa época explode a Guerra do Paraguai, na qual o Brasil disputa influência política e domínios territoriais. Antônio tinha alma de andarilho e em 1865 parte novamente. Trabalhando como negociante de varejos, percorre os povoados da região, mas os fracassos comerciais e a influência do padre Biapina levam-no a abandonar o Ceará. O padre Biapina, antes de ser padre, era juiz de direito em Xaramubim, e por Tiviu Maciéis. Aí deixou tudo e ordenou-se vigário e foi pegar o evangelho e começou a levantar a igreja e casa de caridade. E aí ele vendo, Antônio Conselheiro já era propenso ao misticismo, né? E vendo as pregações do padre Biapina, entregou-se de corpo e alma. Honório Villanova ouviu Antônio dizer, em 1873, que tinha uma missão a cumprir, erguer 25 igrejas, que não seriam, contudo, em terras do Ceará. Que é um jornal de instância, foi quem trouxe a primeira notícia sobre o conselheiro que nós temos conhecimento. Notícia publicada na imprensa, em novembro de 1874. O conselheiro passou na região, como nós sabemos, de Sergipe, e evidentemente ele deixou um conjunto, né, de seguidores e de admiradores. Em 1876, Conselheiro é preso em Itapicuru, acusado de crimes em sua terra natal. Esse fato originou uma lenda que percorreu de boca em boca todo o sertão. Que o negócio diz que foi assim, a mãe dele foi quem fez o inferno para ele. Disse a ele que a mulher dele era farsa. Aí ele disse, não é, não é. Ela foi e disse, foi você. Disse que não é, você se faz que faz uma viagem e se esconda. Aí ele foi e fez que fazia viagem, se escondeu. Ela que fez, vestiu em traje de homem, botou um chapéu e quando acabou saiu e chegou de noite. Chegou e bateu na porta, bateu na janela. A mulher disse que estava dormindo junto com a filha.
bateu lá e bateu cá e tá ali, ele estava escondido, aí atirou nela. Atirou ela, caiu. Quando caiu, ele chegou, quebrou a porta e entrou. A mulher estava dormindo, matou a mulher e a filha. Quando voltou, que chegou, disse que era a mãe, que a virou, era a mãe dele. Ali. Ele não olhou, quando entrou, não olhou. Assim dizem o povo, não sei, eu não vi, não é? Foi mentira. É mentira. Eu vou desfazer agora essa calúnia que foi a sacada contra o Antônio Conselheiro. O Antônio Conselheiro, ao casar-se em 1857, já era órfão de pai e mãe. Comprovada a sua inocência e libertado, e retoma as peregrinações. Era um ano célebre em todo o Nordeste, 1877, o início da Grande Seca. Essa foi terrível. Essa comia até cobra e raposa e quanta coisa, coisa medonha. Morreu muita gente de fome. Vou-me embora desta terra segunda-feira que vem. Quem não me conhece chora, quanto mais quem me quer bem. Boi. Boiado, boi. Quando chega a tardezinha que o capim pega a murchar, me lembro de pai e mãe, dá vontade de chorar. Vaca bonita, boi. Conselheiro vivencia a dor e o sofrimento do povo nordestino e afirma que iria para onde o chamavam os maus aventurados. Como um semeador de oásis no deserto, ergue templos sagrados para o povo em muitos lugares esquecidos e abandonados. Na construção da igreja, porque chamava João Ciscaio, assim minha sogra dizia. Chamava João Ciscaio, tirando as pedras, é aqui perto. Pois bem, então a pedra bateu no pé dele. Ele disse, ô diabo, quer quebrar meu pé? Pois bem, mas jogaram tudo em cima dos carros, carro em carro de boi carregava. Quando chegaram com o carro que estava descarregando, ele chegou e bateu com a bengala. Diz, olha, essa pedra eu não quero aqui. Então, disse que teve um que chamava Crescenso, assim minha sogra dizia, que dizia, mestre, por que manda retirar essa pedra? Porque ela foi xingada lá. A abolição da escravatura é proclamada. Conselheiro recebe com entusiasmo esta medida, pois há muito tempo já fazia pregações abolicionistas em suas andanças. Antes da abolição, há um depoimento de um italiano que estava marcando a estrada de ferro que devia partir de Alagoinha. E ele diz que cerca de 4 mil escravos saíam das redondezas no fim do dia e ouviam a palavra do conselheiro e de madrugada voltavam para as suas fazendas. Um ano depois, veio a República e com ela medidas como o casamento civil e a cobrança de impostos. Conselheiro não aceita o novo regime e passa a combatê-lo com firmeza. Para ele, a República queria acabar com a religião e apenas a família real tinha poder legítimo, constituído por Deus, para governar o Brasil. Só podia ter amor à monarca. No início de 1893, em Natuba, Conselheiro destrói em praça pública os editais republicanos de cobrança de impostos. Essa atitude provoca a ira das autoridades locais, que o denunciam ao governo estadual e pedem repressão policial. No final de maio, Conselheiro estava em Maceté, quando chegam 30 soldados e um tenente vindos de Salvador para prendê-lo. Seus seguidores, armados de garruchas e espingardas de caça, reagem, provocando a fuga desordenada da tropa. Maceté não há senão essas armas simples e o cacete. Há um soldado que foi morto a cacete. A situação era tensa e a pressão política tendia a crescer. Conselheiro reúne seus seguidores e parte sertão adentro, em busca da terra prometida.
apareceu pelo sertão um monte que passou a cativar, tão belo que ajuntou o povo irmão, patrão e opressor não tinha lá. Deixem-me viver, deixem-me falar. No coração da Bahia, em meio à vegetação da Caatinga, existia um velho e decadente povoado à beira do rio Vaza Barris. Este o lugar escolhido por Antônio Conselheiro, em junho de 1893, para construir sua morada. Foi naquele tempo o conselheiro passar aqui e queria que todo mundo acompanhasse, dizendo que, falando que lá tinha pão e leite, a água virava leite e as pedras viravam pão. Aí o povo naquele tempo era todo mundo, já sabe como é, né? Foi todo mundo interessado. Pensava que ele era o quê? Deus ou, sei lá, um santo. O nome do lugar era Canudos. O conselheiro o rebatizou de Belo Monte. A inauguração da igreja foi uma grande festa, animada pelos fogos de Antônio Fogueteiro. O conselheiro era na frente da igreja de Santo Antônio, feita pelo conselheiro, não é? A primeira preocupação dele, enquanto a própria igreja e os outros poderes concentravam a terra, o conselheiro veio anunciando que a terra, com toda a sua força bíblica, a terra é do povo, a terra é de Deus, a terra é de vocês, ocupem-na. Porque a terra é um bem da vida, é um bem da criação. O arraial de Belo Monte se tornou uma lenda em todo o sertão nordestino. Então começou a fluir sertanejo, que deram o nome de jagunço. De toda a parte começou, tanto do Ceará como da Paraíba, do todo o Nordeste, e mais ainda da Bahia. E ficaram tudo apaixonados pela a doutrina dele. A igreja logo se tornou pequena para a multidão que se reunia à noite. Aí o conselheiro começava a fazer o sermão, aconselhando o povo, que queria ter união, que Canudos não precisava nem de polícia, nem de delegado, nem de cobrador de imposto, essas coisas todas, não havia necessidade. Bebida de jeito nenhum, porque João Abade tomava todo cuidado. Ele prendeu dois que trouxe uma cachaça escondida. Prostituição não tem, porque o conselheiro pregava contra e o povo acreditava, não queria. Foi iniciada a construção da Igreja Nova. As doações para as obras vinham de vários pontos do estado. Aí quando via toda a madeira, que mandou os 16 homens pegar, que suspender, cadê? Não caminharam 10 metros, botaram no chão, disse, não vai não, um peso horroroso. Vai, não vai, tornaram a pegar de novo, por abaixo. Aí ele disse, deixa aí, vamos ver como é que vai resolver. Que esse pau é o principal. Aí foi bater lá onde ele estava, conselheiro. Tem negócio uns 2 quilômetros, mais ou menos, foi lá. Chegou lá e disse, bom Jesus, o Antônio, a principal peça para a igreja, não há quem possa com ela. Já botei 16 homens e não está no lugar. Aí ele disse, é muito longe? Ele disse, não, é perto. Vamos lá, vamos. Aí saiu o conselheiro. Quando chegou lá, ele olhou para a peça, me disse o Zé Vicente. Olhou para a peça, pegou o cajado, deu 3 pancadas na ponta da cumieira, no meio deu 3 e na outra ponta gritou, rapaziada, pega o pó e vambora. Aí, quando pegaram, foram. A Praça das Igrejas era o centro da comunidade. Era circundada por inúmeros becos estreitos e entrelaçados, compostos de casas de taipa que eram construídas de forma desordenada e em grandes mutirões. O Honório Vila Nova disse que havia um verde muito constante em Canudos na época do conselheiro, que havia às margens do Vaza Barris uma agricultura de subsistência que
alimentava o povo da região. Agora, Frei João Evangelista, quando esteve em Canudos, em 95, e apresentou um relatório a respeito, ele disse que as condições de alimentação eram muito precárias, que o povo passava por grandes dificuldades. Disse ainda Honório Villanova: grande era a Canudos do meu tempo. Quem tinha roça, tratava da roça na beira do rio. Quem tinha gado, tratava do gado. Quem tinha mulher e filhos, tratava da mulher e dos filhos. De tudo se tratava, porque a nenhum pertencia, e era de todos, pequenos e grandes, na regra ensinada pelo peregrino. É uma sociedade solidária, fraterna, igualitária, em função da própria necessidade de criar os instrumentos e os elementos da subsistência de todos, né? Isso faz com que, efetivamente, Canudos seja uma grande experiência que a gente pode ousar chamar socialista. Entre a população de Canudos estavam muitos negros ex-escravos que, após a abolição, acompanharam o conselheiro. Os índios das aldeias Caimbé, Quiriri e Tuxá também eram uma presença marcante. Canudos, pelo fato do seu líder maior não ter reconhecido a República, não reconheceu automaticamente o governo republicano. Então Canudos praticamente era uma cidade, uma cidadela independente dentro do país. Eu acho até que a única comparação que se pode fazer com relação a Antônio Conselheiro, embora guardadas as devidas proporções, é o poder de Antônio Conselheiro só tem paralelo histórico nos faraós do Egito. Porque ele assumia todos os poderes, ele era executivo, ele era legislativo, ele era judiciário e ele era também Deus, como faraó do Egito. Embora ele dissesse que não era Deus, aquela coisa que quando se ajoelhava para beijar os pés, ele dizia: levante-se que Deus é outra pessoa. Mas essa era a posição dele, o povo acreditava que ele era Deus. Então, nesse particular, Canudos era sui generis. Não tinha semelhança com as outras cidades. Mas no que respeita aos seus aspectos urbanos, no que respeita ao tipo de organização social, no que respeita à pobreza, às carências generalizadas, eu acho que Canudos não tinha muita diferença das outras cidades do sertão. Canudos, no meu entendimento, é a cidade dos despossuídos, dos desesperançados, né, dos marginalizados, pessoas que viviam sob o braço e o cutelo dos grandes coronéis, dos grandes proprietários, senhores da verdade e senhores até da mentira, né, donos de tudo e de todos, que marcavam gado como marcavam gente. Então Canudos é essa alternativa, é essa perspectiva. É a oportunidade de pessoas que nunca tiveram a chance de dizer não, dizer não. Dizer não ao latifúndio, dizer não ao coronel e participar de uma utopia ou da construção de uma utopia que facultava a eles essas formas de vida ou essa forma de convivência absolutamente nova no seu cotidiano. Eu acho que existiu uma sociedade igualitária, um socialismo utópico. Evidentemente, que nunca existe uma sociedade igualitária quimicamente pura. Tem sempre requisitos das outras formas de produção. Então, se havia alguma coisa que destoasse desse sentido, era puramente secundária. Se a terra era comum, se a produção era distribuída por todos, evidentemente, o que prevalecia era um sistema igualitário. Eu não acredito em sociedade igualitária. Por quê? Os comerciantes são muitos e todos eles referidos pelos sobreviventes, pelos jornais da época. Antônio da Mota, Antônio Villanova,
o Antônio dos Pocinhos, o Marciano de Sergipe, o Macambira, entendeu? Eram homens de recursos e tinham como que uma importância aí. Há uma carta publicada que um diz assim: meu compadre, venha, que eu tenho 3 casas para lhe vender. Então, não era igualitária essa sociedade, você tinha casa e negociava até com as casas. Esse fato de que houvessem propriedades privadas particulares, ou nas redondezas, ou dentro de Canudos, não altera, no meu entendimento, a substância essencial do que foi Canudos. Né? Se você tinha 1, 2 ou 3 proprietários, você tinha uma grande massa da população usando coletivamente a terra. Não é o privilégio que caracteriza a sociedade canudense. É a forma igualitária de vida da maior parte da população. Né? A segunda cidade da Bahia, no século XIX, com 30 mil habitantes, tendo que alimentar todo mundo, ela tinha que buscar uma forma de distribuição de bens equitativa, justa. Porque senão era impossível, senão era reproduzir a miséria da sociedade republicana, da sociedade conservadora brasileira, em muito maior intensidade. O limite que Canudos se estabeleceu foi exatamente em função da concepção moral, política, autoritária da igreja. Quer dizer, conselheiro é um homem efetivamente comprometido com a religião cristã, com a igreja católica, que é extremamente repressiva em seus aspectos. E isso não permitiu que se desenvolvesse plenamente o ambiente de liberdade, as concepções libertárias na vida e nas relações entre os homens, que, por exemplo, existia entre os índios, entre os negros, que foram, inclusive, agrupamentos fundamentais na formação de Canudos. No final de 1896, o padre Cícero enviou a Canudos o observador chamado Herculano. Conselheiro então lhe disse: haverão 4 fogos. Os 3 primeiros serão meus. O 4 eu entrego nas mãos do bom Jesus. É guerra que vai começar. E haja fogo, e haja guerra, e haja guerra no mar. Haja fogo, e haja guerra, e haja guerra no mar. Morreu o secretário, ficou o general. Morreu o secretário, ficou o general. Matazinho das donzelas, e ajudar-me a pelejar. Matazinho das donzelas, ajudar-me a pelejar. Isso tudo é louvor, isso tudo é louvor. Isso tudo é louvor, isso tudo é louvor. Conselheiro precisava de madeira para a igreja nova em construção e a encomendou em Juazeiro. O pagamento foi antecipado, mas no prazo estabelecido, a madeira não foi entregue. Espalhou-se o boato de que Juazeiro seria invadida pelos conselheiristas. O juiz local tinha antigas divergências com o conselheiro e resolveu estimular o pânico na cidade. Grande parte dos moradores decidiu atravessar o Rio São Francisco, refugiando-se em Petrolina. Criado o clima propício, o juiz solicitou tropas policiais e foi atendido pelo governador Luiz Viana. De Salvador partiu a primeira expedição, composta de 119 homens comandados pelo tenente Pires Ferreira. Chegam a Juazeiro em 7 de novembro de 1896 e decidem, então, ir em direção a Canudos. O encontro deu-se no povoado de Uauá, no amanhecer de 21 de novembro. Os conselheiristas chegaram entoando cânticos, tendo à frente a bandeira do Divino e uma grande cruz de madeira. Chegaram em procissão. Vinham como quem vinha para a reza ou para a guerra. Foram recebidos à bala pelos sentinelas semi-adormecidos e surpresos. Era a guerra. O conflito generalizou-se rapidamente. Violento, numa desproporção muito grande entre as partes, porque uns eram armados com armas próprias de guerra e os outros vinham com armas de caçar passarinho, cacete, de ferrão de furar boi. Passadas várias horas, os conselheiristas comandados por João Abade resolveram se retirar, deixando para trás dezenas de companheiros mortos e um quadro desolador. Quando a tropa, a polícia se sentiu batida, indignou-se com as principais pessoas da terra, inclusive os que o hospedaram, os chefes locais, Pires Ferreira, não contendo a indignação, ele baixou fogo no Uauá. O Uauá foi queimado por eles. A expedição não tinha mais forças nem coragem para atacar Canudos.
naquela mesma tarde, retornaram para Juazeiro com o saldo de 8 mortos e 17 feridos. Que tinha se dado esse fogo no Uauá, foi bom, com 3 dias o conselheiro mandou tirar aí uma gota de homem quando acabar e enterrar os mortos. Aí, 20 homens foram. Quando chegaram lá, a moda fiditina, não puderam enterrar, voltaram para trás. Quando chegaram, disse o conselheiro, não pudemos enterrar os homens por causa da fiditina, que não dá jeito. Aí meu pai Pedrão falou, se eles não foram enterrados porque lá não foi um homem. Se tem ido um homem, eles tinham enterrado. Foi bom. Aí o conselheiro diz, e você vai e enterra? Diz, vou e enterro. Diz, tiro 20 homens, aí vá. Ele foi, quando chegou lá, era perna para um lado, cabeça para outro, fato era um rubo demais. Não puderam encostar com a fidentina, mas ele rompeu e entrou. Foi bom. Aí ele mandou cavar 2 buracos, cavaram. Num, ele cansou de me dizer, num eu botei 75 e no outro botei 60. Em Canudos correu o boato de que Antônio da Mota, compadre e amigo de conselheiro, tinha avisado a tropa. Foi o suficiente para ter sua casa invadida e ser morto, juntamente com todos os filhos homens. Eu acho que após aquele massacre, aquele banho de sangue, que foi o trucidamento da família Mota, se esperaria de um homem como Antônio Conselheiro uma ação muito mais enérgica. E o que você vê é uma ação omissa. Você vê a omissão, o silêncio, né, o acomodamento das coisas. A derrota da expedição surpreendeu o governo. E no sertão crescia ainda mais o prestígio de Antônio Conselheiro e o afluxo de pessoas para Canudos. Nas semanas seguintes, organizou-se a segunda expedição, muito mais poderosa que a anterior, com canhões, metralhadoras e mais de 600 homens sob o comando do major Febrônio de Brito. Embalados pela confiança numa rápida vitória, partiram de Monte Santo em 12 de janeiro de 1897. Nesse mesmo dia, Antônio Conselheiro concluiu em volumoso livro suas prédicas, obra manuscrita que contém pensamentos e discursos sobre religião, monarquia e escravidão. No amanhecer do dia 18, a expedição atravessava a Serra do Cambaio quando um forte tiroteio, vindo de todos os lados, anunciou a emboscada. Houve um grande corre-corre em meio à fuzilaria. O pleno conhecimento do terreno proporcionava aos sertanejos uma melhor posição de tiro, causando muitas baixas entre os soldados. A luta durou mais de 5 horas, quando finalmente a força militar prevaleceu e avançou, deixando muitas perdas entre os conselheiristas. No fim da tarde, a expedição acampou à beira da Lagoa do Cipó. Na manhã seguinte, houve um novo ataque, desta vez mais compacto e direto. Sem o abrigo das serras e rochedos, lutavam corpo a corpo, no terrível confronto dos punhais. No final do combate, inúmeros corpos restavam estendidos no chão, a maioria de conselheiristas. A lagoa tinha mudado de cor e de nome. Desde então passou a se chamar Lagoa do Sangue. Há um médico que participou da segunda expedição, o doutor Edgar Henrique Albertazzi, deixou umas memórias sobre a expedição Febrônio de Brito e disse que encontrou muitos cadáveres tendo ao lado um arco e uma flecha. Quer dizer, que eram indígenas que estavam combatendo. A tropa contou 10 mortos e 70 feridos. Estavam arrasados e resolveram bater em retirada. Na volta, os soldados, maltrapilhos, com fome e arrastando consigo os feridos e os canhões,
percorreram parte do caminho fustigados pelas emboscadas ardilosas organizadas por Pajeú. Escapa, escapa, soldado. Quem quiser ficar aqui, quem quiser morrer, que voa. Há de nascer duas vezes, quem chega essa gangoa. A derrota contundente intranquilizou o governo e toda a elite nacional. Canudos passa a ser visto como um reduto monarquista e a opinião pública era levada a crer no lema A República em Perigo. Mas que depressa, buscou-se organizar outra expedição. Machado de Assis é das poucas vozes contrárias e escreve no Gazeta de Notícias: protesto contra a perseguição que se está fazendo à gente de Antônio Conselheiro. Sob grande ovação popular, partiu de Salvador no início de fevereiro a terceira expedição. Depois de dois grandes fracassos militares, seguia com a responsabilidade de lavar a honra do exército. Levava 1.500 homens, 15 milhões de cartuchos e 6 canhões Krupp. No comando, o terrível coronel Moreira César, apelidado de Corta-Cabeças. Ao chegar a Queimadas, Moreira César telegrafou ao governador Luiz Viana dizendo: só temo que o fanático Antônio Conselheiro não nos espere. A confiança na vitória era total. Caminho para Canudos, Moreira César mandou prender o padre Vicente Sabino, que morava no Cumbe, por este manter boas relações com o conselheiro. Ele era ateu, Moreira César, terrível. Na manhã deste dia, pela primeira vez em toda a campanha, os soldados avistaram Canudos. Moreira César euforicamente gritou para os seus homens: vamos tomar Canudos sem disparar mais um tiro. A baioneta. O ataque começou com um bombardeio e, a seguir, uma rápida investida da infantaria que ocupou algumas áreas da cidade. A reação veio com uma tempestade de tiros, partido dos defensores alojados em casas, becos e nas torres das igrejas. A cavalaria entrou em cena, mas no terreno acidentado foi ineficaz e tornou-se alvo fácil. Os acontecimentos desestruturaram a Força Federal. A insegurança e a indisciplina já dominavam suas fileiras e as perdas cresciam assustadoramente. Os conselheiristas também acusavam muitas baixas, mas tinham um melhor posicionamento tático, ocupando todos os espaços com rápidas substituições dos que caíam. O combate se arrastava dramaticamente há algumas horas, quando Moreira César, insatisfeito com seus comandados, irrompe na linha de frente. E entrou e lá e vai, que quando estava dentro do rio, para saltar para o lado, para o outro lado, recebeu um balaço por trás das costas. Quem atirou nele disse que só podia ter sido a força. Ele disse que tinha um pacacete de aço, que batia a bala, caía no chão. Mas recebeu o balaço. Aqui diz que foi dizendo: Tamarim, toma conta do comando que estou baleado. E aqui deu no reda do cavalo para trás e os jagunços aí criaram arma nova e ferreram o tempo. Deu-se o recuo para o abrigo do Alto do Mário. O coronel Tamarindo, muito abatido, nada fez. O sol começava a se pôr. Em um cenário sangrento e doloroso, a luta havia terminado por hora. Em Canudos, o sino da igreja tocado por Timotinho anunciava a vitória. Estava derrotada a célebre expedição. A nossa batalha é uma beleza. Avistei de longe, é uma fortaleza. A noite veio cobrir o desespero e o medo de centenas de soldados encurralados no morro.
Durante a madrugada, os oficiais reunidos tomaram uma decisão histórica: bater em retirada. Moreira César é comunicado, não concorda e registra por escrito o seu protesto. No amanhecer do dia, começou a viagem de volta. Era como um pesadelo que ainda não havia terminado. Mais uma vez surge Pajeú, liderando seus companheiros em emboscadas que aterrorizavam os soldados. Era o que faltava para o pânico tomar conta da tropa, que numa fuga desabalada abandonava feridos e armamentos. Itamarim correu, e aí vai, e eles saíram, mata aqui, mata acolá. Moreira César morreu aí na Imburana, que já ia baleado, e foram matar Itamarim no Angico. Com 3 léguas quase do canudo, 3 léguas. Coronel Moreira César, olho de capinhaçu, levou bala no canudo, foi pro bico do urubu. O fracasso da terceira expedição, segundo o escritor Aristides Milton, caiu como uma avalanche na alma sobressaltada da nação. Os meios políticos e militares do país estavam em pânico. Afinal, um agrupamento de sertanejos mal armados estava vencendo as tropas de elite da República. Na noite que chega no Rio de Janeiro, a notícia da derrota da Expedição Moreira César e da morte, não só a derrota da expedição, como a morte do seu comandante em combate, só no Rio de Janeiro 3 jornais monarquistas são empastelados. A palavra usada, mais geralmente usada, era extermínio. O extermínio dos inimigos da República. A imprensa carioca apontava a Bahia como um estado monarquista. A sociedade baiana repudiava as acusações e apresentava suas mais firmes convicções republicanas. A antiga e a nova capital do Brasil reavivavam velhas rixas políticas, mas no essencial estavam unidas: somar forças para destruir Canudos e Antônio Conselheiro. Ainda em março formou-se a 4ª expedição. A mais numerosa de todas e equipada com os mais modernos armamentos da época. Sob o comando central do general Arthur Oscar, foi dividida em 2 colunas. A primeira, com o general Silva Barbosa, parte de Monte Santo em 14 de junho. Eram mais de 4 mil soldados e destacava-se na sua artilharia o canhão Whitworth, o célebre 32. Na retaguarda, protegendo 750 mil quilos de mantimentos e munições, seguia o 5º Corpo de Polícia da Bahia, destacamento formado por 400 jagunços contratados no interior do estado. O comboio se estendia por vários quilômetros em marcha lenta e fragmentada. Além das dificuldades no transporte dos canhões, ainda sofriam rápidas emboscadas de Pajeú. Esses ataques provocavam poucas baixas, mas atingiam a moral dos soldados, deixando-os temerosos e inseguros. Ao se aproximar do arraial, uma surpresa esperava a coluna. Os conselheiristas tinham ornamentado os galhos das árvores e a beira da estrada com caveiras, esqueletos e fardamentos. Eram os restos da expedição Moreira César. A 2ª coluna, com o general Cláudio Savagé, partiu de Sergipe, se agrupando em Jeremoabo, de onde 2.500 homens prosseguiram em 16 de junho. Devido ao seu desempenho ao se aproximar de Canudos, recebem a denominação de Batalhão Talentoso. Este apelido vem depois do combate de Cocorobó, que foi realmente o primeiro e um dos poucos confrontos em que as tropas do exército venceram francamente os jagunços. As circunstâncias para as tropas do exército eram as piores possíveis. Inclusive ter que dar uma carga de baioneta montanha acima com os jagunços entrincheirados. Mas mesmo assim, as tropas de Savagé conseguem deslocar os defensores de Canudos dos seus abrigos em cima da montanha e disse que conseguem pô-los a correr. No outro lado, comandando seus guerreiros invisíveis, Pajeú envolveu e conduziu com maestria toda a 1ª coluna para o alto da favela, terreno previamente preparado com fossas e trincheiras que permitiam uma posição privilegiada de ataque.
Quando Arthur Oscar percebeu a artimanha, era tarde demais. Já estava encurralado. Mas eu sou suarana nas serras do Belengó. Macambira é lua cheia nas noites do Cocorobó. Conselheira, semente da vida, brotando florida num raio de sol. Trabuco, caratacá, macedé e xoxó. Trabuco, caratacá, macedé. O dia 28 de junho foi dramático para a primeira coluna. O tiroteio era forte e incessante, e as reservas de abastecimentos que vinham na retaguarda tinham sofrido ataques e estavam cercados. Começava a faltar munição e comida, e as baixas aumentavam rapidamente, inclusive no comando. O conselho mandou cercar a divisão, fazendo melhor pontaria sobre os homens de Garão. Porque ele não temia o governo nem a sua expedição. Me disse Justino, que era terrível emboscada, ele disse, Justino, e você, para que eu atirava lá em soldado, eu fazia assim, olha, procurar. Quando ele vinha comandando, já conhecia. Ou ele vinha com alguma coisa, ou vinha com a espada, compreendeu? Ou a cavalo, nós aproveitava tudo, era nele, olha, passava o soldado para atirar nele lá. Porque ele diz, nós derrubando o comandante, nós estamos com a batalha ganha, porque o soldado começa a se patifar, tem medo. Porque o soldado só avançar, porque o comandante diz, vamos, vamos, eu tinha que ir. Mas faltando, o fracasso era certo. Arthur Oscar envia um veemente apelo ao general Savagé para que este venha em seu socorro. A segunda coluna já havia iniciado o bombardeio sobre Canudos, quando desloca-se para o alto da favela ao encontro da primeira, livrando-a de uma derrota fragorosa. Aqueles ataques das guerrilhas, digamos assim, se abasteciam muito de armas e de alimentação. Né? Então foi crescendo, porque é impressionante como eles reagiram até o último momento. E o próprio general Arthur Oscar chegou ao delírio e disse para a imprensa que eles tinham armas que o exército brasileiro não possuía. Fazia aqueles bacamartes, compreendeu? E a pólvora era feita aí em Canudos, com a emburana seca, queimada, com salitre da serra do Bendegó, é de uma serra que dava lá, compreendeu? Ainda hoje existe. Lá veio um homem, que chamava Galdino, que era feitor de pólvora, compreendeu? Então ele é quem preparava, esse Galdino, me disse Serafim. Em 14 de julho, com uma salva de 21 tiros de artilharia, o comando militar da agora unificada expedição comemora o aniversário da Revolução Francesa. Liberdade, fraternidade e igualdade. Marcou-se para 18 de julho o grande assalto. Todas as forças foram acionadas e um pesado bombardeio iniciou o ataque. Mas a resistência canudense era grande e a luta prosseguiu durante horas. A muito custo, os soldados conseguiram transpor o rio e dominar um pequeno trecho de casas. Era impossível avançar mais. Para alívio geral, o dia chegou ao fim. O grande assalto fracassara. O exército acusava 950 baixas e do lado canudense, certamente, o número era também bastante elevado. Restavam algumas horas da noite para confortar na penumbra a dor dos feridos e aquecer com a terra sertaneja a frieza dos mortos insepultos. Eu ainda vi muito cadáver seco ali naquelas barrocas. Cada corpão aí estirado e morto. Seco, seco. Arthur Oscar pede urgente reforço ao governo federal. Afirma já ter mais de 1.700 baixas e que nem em 5 anos de guerra do Paraguai viu coisa parecida.
A opinião pública estava histérica. 8 dos principais jornais do país enviaram correspondentes ao palco da luta. E as notícias não conseguiam explicar tanta dificuldade e demora de um exército bem equipado, formado por tropas de 17 estados brasileiros, em destruir um reduto sertanejo. Os habitantes de Canudos se defenderam de uma agressão e se defenderam até as últimas consequências, porque eles estavam lutando por uma causa que era bem próxima. Enquanto os soldados vinham lutar em nome da República, cuja República nem todos estavam, digamos assim, imbuídos desse sentido do ideal da República. No acampamento militar, as condições de higiene e saúde eram péssimas e um surto de varíola começava a se alastrar. De Salvador, segue apressadamente um grupo voluntário de estudantes de medicina. Neste ambiente, cresciam a indisciplina e as deserções. Há uma declaração, eu creio que é do Dantas Barreto, que duvidava da fidelidade das tropas de Sergipe e da Bahia, que tendiam a passar para o lado de Canudos. Em Canudos, a situação também era muito grave. Diariamente, a cidade sofria um bombardeio incessante, mas impressionava a tropa a postura em combate dos sertanejos. Nunca tocavam em dinheiro o objeto de valor dos soldados mortos e jamais abandonavam, na frente de luta, seus companheiros feridos, que eram tratados pelo médico do arraial. Ele curava, Mané Quadrado. Ele era um caboclo, caboclo do Rudelo. Ele veio para Canudos. O serviço dele era este, curando. Aqueles baleados, tudo ele fazia o serviço. Banhava, tirava o ente casco. Me disse Serafim, que assistiu muito isso, ele conhecido o caboclo. Tirava o ente casco da emburana de cheiro, cozinhava aquela água, tirava agora uma madeira que tem lá, chama um brabo, compreendeu? Tirava aquelas lascas e assava aquilo até torrar. Quando torrava, pisava e lavava com a água da umburana de cheiro e botava aquele pozinho fino da folha do umbu brabo. E com aquilo não dava o teto nem nada, a pessoa vinha sarar. Em 10 de agosto parte o reforço da famosa Brigada Girar, formada por 1.100 homens que ao longo do caminho foi se reduzindo drasticamente. A proximidade do cenário da guerra provocava uma crescente onda de pedidos de baixa. A até então intrépida brigada chegou ao alto da favela com 800 homens amedrontados e o apelido nada lisonjeiro de Mimosa. As táticas usadas pelos conselheiristas era aquilo que a gente hoje chama guerra de guerrilhas. Né? Inicialmente, pelo menos, eles caçavam homens, como se caça animais e como todo homem do sertão ainda hoje caça para garantir sua sobrevivência. Toda essa capacidade de caçar animais foi transferida para a caça aos soldados. Quando o soldado fumava, pô, quase deitadinho no chão. Quando eu dava, agora a minha mãe disse, a força quando saiu, o tiro saiu de uma vez. Agora os jagunços saiu, não tinha regra de briga, não é? Menino velho, menino velho, caboclo índio, vamos logo guerrear. Menino velho, menino velho, índio cabelo, vamos todos guerrear. Dia a dia a situação se agravava no acampamento e a sobrevivência tornava-se insuportável. Um oficial escreveu em seu diário: a fome tortura, o calor queima, a sede abrasa, a poeira sufoca e os olhos esbugalhados fitam o vácuo. Alarmado com a possibilidade de mais uma derrota, o governo envia o próprio ministro da guerra, Marechal Carlos Machado Bittencourt,
que em 7 de setembro se estabelece em Monte Santo e toma providências enérgicas, conseguindo regularizar o abastecimento das tropas em combate. Com o ministro, segue o reforço de 3 mil soldados. O governo mandava a força, fazia aquele tiroteio, fazia aquele fogo. Aí voltava, morria o que morria, morria a carne, morria os que vinha, morria o que vinha, morria o que estava dentro. Aí o resto voltava, né? Quando era depois, assim que saía, vinha mais gente para dentro, entrava mais para dentro, na força de conselheiro, né? Tudo para dentro que era para vencer. Foi por isso que a guerra foi aturada, foi por causa disso, né? Porque eles ficavam remetendo. Mesmo durante esse conturbado período, todos os dias, às 6 horas da tarde, Timotinho subia à torre da Igreja Velha e tocava a hora da Ave Maria. Em um cenário desolado, era um belo e grandioso espetáculo que ressoava em toda a redondeza. Belo monte, alto alegre, se despede de mim que já vi. O Timotinho acabou morrendo, Canuto, quando desabou o sino com a torre, já derrubado, já no fim, dia de setembro. Para derrubar a igreja custou caríssima para ela ir abaixo. Mas com muita pancada de balas grossas, porque aqueles primeiros canhão 27, batia nada, não fazia nada. Foi que veio aquele. Ele trouxe o 32, aí começou a usar o 32, que as balas eram 18 quilos também, que ainda peguei numa, entendeu? Era assim meio retorcida, assim com bico. Foi essa que começou a bombardear, a fofá, até que derrubou a torre da igreja. Essa matadeira. Era chamar uma peça. Uma peça de matar o pessoal. Esse mesmo, quando disparava, olha as balas, eram desse tamanho. E agora aquela cabeçona redonda que tratava ali. Quando disparava, acabava com o mundo. Eles então apelidaram. Vamos quebrar a matadeira, como saiu 11 para fazer isso. Sei até quem foi o chefe que se ofereceu. Foi Joaquim Mancambira. O conselheiro, ele disse assim, tanta imagem e tanto inocente precisa credo acabar. Aí meu pai disse, e você sabe que o conselheiro vai-se embora ou vai morrer. Anoiteceu, não amanheceu, não teve quem ouvisse mais. Não sabem para que mundo deu, nem se morreu. Quando foi no outro dia, caçaram o conselheiro. Tava... Morto não acharam. E não sabem. Assim contava ele. Entre os frisos vermelhos da tarde, eu canto a aurora. Nas colunas de mar e rebanho, eu canto a aurora. Conheci um velho por nome Santinho, ele me contou que era guarda do conselheiro. Eu canto a aurora. Tava de guarda do conselheiro, o conselheiro morreu, rolou 3 dias, que disse que ele ressuscitava, rolou 3 dias. Quando sepultaram, já não aguentava mais, já ele estava fedendo. Aí agora cavaram, disse que lá no santuário, enferraram com as esteiras, botaram ele, disse que as imagens que ele tinha, botaram tudo e enterraram. Ele não morreu de bala. Morreu, quer dizer que adoeceu e morreu. Esta morte é a margem sonora, eu canto a aurora. O conselheiro morreu dentro da igreja. Quando ele estava aqui nos bombardeios medonhos, me disse o Barbino que era a guarda da igreja. Nesse vai e vem, veio uma bala certa, rapaz, pegou no canto da igreja, atravessou, explodiu, perto do altar onde ele estava. Veio um pedaço dos estilhaços de granada, cortou,
Não entrou. Se ele entrar, ele tinha morrido na hora. Cortou assim de travessa, compreendeu? Abriu na túnica dele e cortou. Aí agora foi entrou em tratamento. Quem veio tratar foi Mané Francisco, foi quem ficou com ele, Mané Francisco e Nicolau, Jovinho e Mané Quadro. Chamaram o Mané Quadro um jeito, o Mané Quadro chegou, tiraram a batina, olhou o talho que deu o estilhaço, compreendeu? Ali fez o tratamento, mas não passou. Dentro de 4 dias começou a apresentar febre, não teve jeito. O estrago não tem conselheiro. Morreu disso. Morreu no dia 22 de setembro de 96. Já no final da guerra. Uma estrela desmaia de sangue. Eu canto a aurora. E este tempo é um marco de prata. O comando original de resistência canudense estava esfacelado. Estavam mortos Pajeú, João Abade, Macambira, José Venâncio e Norberto. O cerco militar apertava. Restava a estrada de Várzea da Ema como último canal de contato externo. Antônio Villanova, Pedrão, Manuel Siríaco e Tizé se retiram logo após a morte de Conselheiro. Marciano de Sergipe ficou e disse: se o Conselheiro morreu, eu também quero morrer. Quando eles tomaram a estrada, deixaram o rio aberto para quem quiser ir. Quem quiser sair. Mas não, nem se eu quiser sair. Para derramar o sangue para o bom Jesus. Não saía, não. Canudos estava totalmente sitiada. Em 1º de outubro, Arthur Oscar ordena um choque em toda a carga sobre o núcleo central de Casas, o último reduto conselheirista. Revelando mais uma surpreendente tática de guerrilha, os canudenses utilizavam fossas subterrâneas que interligavam as casas e permitiam ampla mobilidade de ação. Depois de várias horas de fogo cerrado, os soldados conquistam os escombros da Igreja Nova, a mais importante trincheira de resistência do arraial. Esse feito foi comemorado com entusiasmo, mas, inesperadamente, uma tempestade de balas desceu sobre a praça. Vinham das ruínas, de tudo que já fora destruído. Era como se viessem do nada, mas vinham e causavam muitos estragos. Em resposta, o exército lança 90 bombas de dinamite e latas de querosene. Depois de 3 meses de intenso bombardeio, agora o fogo tomava conta do arraial. As perdas do dia eram assustadoras. Os mortos e feridos militares somavam 570. E centenas de corpos canudenses se espalhavam pelo chão dos becos e das casas. Quando você conversava com Tizé, por exemplo, Manuel Siríaco, ou Pedrão, ou até uma ou outra pessoa mais velha, mulher, como Maria Grande e tal, eles, em determinado momento, eu conversava com satisfação, né? Mas eu notava com os outros que eles conversavam com certo pavor determinadas fases da guerra, principalmente a fase final. Era como se ele dissesse: olha, nós morremos muito, mas ganhamos. Depois nós morremos muito, mas ganhamos. Finalmente, nós morremos quase todos e perdemos. Aí ele realmente retratava o sofrimento deles, o fato de perder o líder, a decepção. E como se dissesse assim, o mundo se acabou mesmo. No dia 2 de outubro, surge por entre as ruínas um homem com uma bandeira de paz. Era Antônio Biatinho. Queria falar com o comandante e disse que lá dentro ninguém aguentava mais. A fome e a sede estavam acabando com todos. Pede o fim dos ataques e o consentimento para que pudessem sair do arraial em paz. Arthur Oscar lhe disse que voltasse lá e trouxesse os homens para se entregarem, que ele lhes garantia a vida. Biatinho volta ao arraial e pouco depois reaparece com um grupo de 300 pessoas. Eram mulheres, velhos e crianças, maltrapilhos e doentes. Afirma que todos os homens restantes haviam rechaçado sua proposta de rendição e iriam lutar até o fim. O ataque prosseguiu com o fogo se alastrando vorazmente. Por cada beco, palmo a palmo, milhares de soldados avançavam sobre um cenário de fim de mundo.
Era a tragédia e o horror sobre uma legião de corpos carbonizados em meio às cinzas dos 5.200 casebres. A preocupação dos generais, segundo Aristides Milton, era não deixar pedra sobre pedra, pois queriam que ali se plantasse a solidão e a morte. O exército lá recebeu a missão de destruir Canudos. Certo ou errado? Alguém superior ao exército deu esta ordem. Bem, foram feitas as expedições para lá. Canudos foi construída dentro do nosso país. Era uma secessão. E essa secessão tinha que ser debelada. Isto aí, na minha concepção, não há dúvida. É um separatismo. Houve um separatismo. Ele criou um reino do Belo Monte dentro do país. Bem, agora, a maneira assodada que chegaram lá as expedições, aí já é outro problema. Era preciso que a República, que o positivismo, que a ciência militar se afirmasse de tal forma que nunca mais fosse questionada. Repare que não só Canudos é destruída, né, é derrotada, é mais do que derrotada, ela é destruída, ela é queimada, ela é bombardeada, ela é salgada e alagada. Nos últimos dias da guerra, aplicou-se largamente nos prisioneiros a gravata vermelha, como era chamada a degola, atingindo até mesmo Antônio Biatinho, que recebera pessoalmente do general a garantia de vida. A degola diz que foi assim, diz que metia o dedo nas ventas do freguês assim, quebrava assim para trás, passava o arfanjo, cabeça caía ali, o corpo ficava se batendo. A cabeça parece que simboliza, não é? Onde estão as ideias, onde está o projeto de uma sociedade diferente. Havia que cortar essa cabeça para que o projeto mesmo acabasse. Ah, o que houve no degolamento foi no final, quando os jagunços foram capturados, alguns dos jagunços foram capturados. Mas não houve assim uma prática generalizada dessa crueldade do degolamento. Né? E os chefes mesmo, não há notícia que tenha havido chefes que tenham ordenado essa prática. O crime da degola, perpetrado em Canudos pelo Exército Brasileiro, é um crime inominável, imperdoável e que não deve ser esquecido. Né? E não se venha dizer que esse crime se deu à revelia da vontade das altas patentes que estavam em Canudos. Né? Porque não se degolou nenhum, nem dois, nem este ou aquele prisioneiro. Se degolaram centenas de prisioneiros com a conivência, com a onisciência e com a omissão das altas patentes dos oficiais que estavam em Canudos. Um foi preso, Arthur Oscar perguntou a ele, você quer ter sua liberdade? Na presença de Euclides da Cunha. Você quer ter sua liberdade? Ele disse, eu me deu aceito. Após diga, viva a liberdade e morra o conselheiro. Ele disse, viva, morra a república e viva o conselheiro. Ele disse, para isso não tem jeito, siga para Degol. Aí, a resposta foi duas duras assim. Diga, viva, viva a República, que eu lhe dou a liberdade. Ele disse, viva Bom Jesus Conselheiro, e não a República. A resistência se manteve até o último homem na última trincheira de luta. Em 5 de outubro de 1897, Canudos estava destruída. Ficou tudo acabado aí. É tudo acabado. Quer dizer que aí nada, não estou dizendo aí, não ficou, só tinha. Eu ainda me lembro que tinha aí os cacos velhos de casa e o cachorro. O cachorro disse que ficou aí, que era uma coisa horrível. Pessoal não podia nem andar. Tarnista foi muito. Muita, que era muita gente. O senhor Carcuro, que morreu foi toda a gente. Foi toda a gente. O
corpo de Antônio Conselheiro foi localizado em 6 de outubro no santuário da igreja. Depois de exumado, foi degolado e a sua cabeça levada para Salvador. Mesmo depois da guerra, os sobreviventes, crianças, adolescentes, são vendidos para a prostituição, porque é preciso que se destrua aquele referencial, aquela utopia, aquele referencial de terra livre para sempre. Em 1969, Canudos novamente era destruída, desta vez pelas águas represadas do rio Vaza Barris. Eu acho que eles não deviam ter feito este açude aí, por causa de este pessoal ter sido derramado esse sangue aí no canudo e ser coberto d'água. E o senhor sabe, água, derramar sangue assim, sei não, sei não. Dentro do cocorobó ouviu-se um grito por almas inundadas. Batalhas e massacres, milhões de mortos, da espora, da opressão, a triste sorte. Gime o povo dos sertões, salta gritos, gritos de dor. Salve Canudos, roga a Deus, ó Maria, vence o povo e eleva, Cristo é o seu guia. Do navio e da aldeia nos misturamos, índios, negros e roceiros, a marca herdamos. Do deserto das três raças, Deus chama a promissão. Salve, salve, Canudos, roda a Deus, ó Maria. Seu Deus.